Temíssera, como eu... Eu te trouxe pra cá. Você não tem o tempo pra sua interferência. Acalme-se, por favor. Temos muito a discutir. Você enfeitiçou minha mãe uma vez, Deus da Guerra. Mas eu não tolero suas mentiras. Mas eu não tolero suas mentiras. Agora, Ares, vai me mandar de volta. Diana, seus amigos vão sobreviver ao combate deles. Se quiser mesmo ajudá-los, vá me ouvir. Fale e seja rápido. Precisamos tirar o transportador daqui. Se for danificado, nunca mais voltarão para casa. Entendido. Conheço o plano do Superman. Não é novidade. Mas você sabe como ele pretende executar o plano? Ainda não. Se não tivesse me trazido... Por Afrodite. Impressionante, não é? O grande exército das Amazonas se preparando para subjugar um continente...